quase não dá pra ver, né? Cara, ó. Certo? De frente tem não, pelo jeito. Pelo jeito mesmo, hein? Tem não. Tá merda. Os caras só vão arrumar isso aqui quando aconteceu uma merda também. Tá, quando aconteceu uma cagada, eles vão. Precisou um morador vir arrumar isso aí, cara. Arrumar não, colocar a sinalização. Tá doido. Aí vem outro carro.
nem tatuagem.